Δικά μου κουφαλάτε ή Αμερικού γόμις. Bogonda vara, mane el sa curter vai o. O sunt pinte în încă. Un brindi, Americu o mișesi papa. Thank you. Muchas gracias. Muito obrigado. Merci. E cum a propi. Ca lingua, am fost în fala Elizabeth Lopes cum a. Mui si lingua. Ne creier cum a gata vara. Obrigado. Na. Na mandinga cum a gata fala proprio obrigado. Ai. Na na fula o jarama. Americo. Mandinga cor cum a gata fala. Abarca. Americo Gomes. Americo Gomes. Nunca tine dinheiro para patio. Bem, só para falar obrigado. Suma cuca para reconhecer. Deso falou. Elsa de Bilbao. Tem só para falar obrigado. Nunca tem nada para falar obrigado. Nunca propomos galto. Bom dia. Abarca. Eu abarca. E assim próprio. Suma. Elsa. Elsa Maria Benício. Mas cal filho dessa não comprar bilhete. A bosta mo, mo de mas, pa bo comprar um bilhete, de novo bilhete, me se vai no Xamburu. Me se vai um contrato em ali, era no Xamburu, não era pa vai no Xamburu desde 2013, em Cabaila. Me se vai mal. A não bara, é? Dem bem sawane. A não bara na maninga. Ah, muito bem. Posso pedir alguma? Manels. Manels é calite. Americo fala de todo mundo respeita o similitontos, o militontas que respeita. Sabá. Maioria que está conta, e que a minoria. San Cuba, Sawane. Viva de SP. Que lá que vou pôr em direito. Nunca não bloqueou. Vou com a coba mal. Que lhe é opção. Só que a mim se vê como desse peso acabou. Desse peso acabou. Vou por falar ali. E em Cuba, não me preocupo, não me preocupo em cantinho, não. Em cada bloco eu preocupo com a coba mal. Ai, Deus, cara, tipo língua que não vem a colega, nem cantinho, nem puta ideia. Una ni en cada bloqueo a meter en alguien como mal cada bloqueo sin urbanada cada busca palabra si en cada llegar bloqueo ni hermo en cada llegar bloqueo a mí está contente a mí yo por mi amor como yo quinte de chepen está frustrado está contente mal está contente pero mucho mal Américo Gómez. Apo propi că Vitor Coreta fără, wow, wow. Apo încă să mă cână pe un om. Ala răi de bolă nu șau. Bolă gora așa nu șau. Chin cu fiență, peria campul, la negine de sau pagiu, wow. E că lina răi de socială. El se ne-o curtină să casă, băi, s-o gândă, dar nu te mă neclaps. Então não deu boca de lugar de Rick Ventana. Minha amiga El Brad, não deu. Nunca falta na direita. Não deu. Não deu. Begonha, boi nunca falta. Nunca uma unha espanhola nunca falta na coisa de Guinense. Falando tão uma Guinense que caça, ó. Boa, na conta, boa, disso, andava o corpo teu. Tem coisa, mas tinta se ficar na minha cabeça. É pintora falso, boa. Mas minha casa fica bonita, na conta, boa, fogo. Fica aqui manchas, tu sai, pá. Nunca tenho dinheiro para pagar. Tô aqui, câmera, boa noite, boa noite.
Ali mane el sali na simundo. Mane el sa stali so na simundo. Amin ka tene tempo. Ora ka chiga. Pa mi frente pito pito. Che disgraziato, sgindere c'è per un po' casa lui. Ora momento una falta. Mia mamma è ponda, poi noi ti vogliamo figlia come chissà con te. Ma lì lì si rimane già 15. No, è sicuro che fico per lì allora. Non è ponda, questa è io. A lì lì, il signore mi rimane già 15, fiela si partiva. E mia cara linda è unita, poi sto 48 anni con noi. Ben munita. I so cancer era branco, era branco, e devo dire nomi di mercanti con un'altra massina. Non ho matil, cancer non tras. Vicino al gano con delle. Non ho nomi di migranti, i cancer non tras. Al quinto giorno non ho sono ero, poi ti pensa che non sono andrito. Buonanotte, mia mamma, non ti rapoglio, Giulia, Viera, buonanotte, buonanotte, buonanotte. Come posso, a vostro buonanotte, pa vostro. Ma ne alza cabine di pa problema, ca pa, mi so che mi sta felice, ma mia felicidade entende pa ta compartir che gente se c'è pen. Poi ele se si becuma, come che tem che si leva forma, leva politica. Politica ca odio, politica ca va mal. Bo tem che si becha ma gente, se bem pa bo partir, ma suma bo quasi bi. Anta mer con oia, bo ben sentur un mal educado, se bona co go mal. A mi tem che bine pa ta cosa che bo puta cara. Porque a voz é um som normal, boca tem em mente, com mente que está funcionando direito. Como mal, cana adianta bom líder na nada, se não bom afundar para fundo do oceano. Nana, na voz, na boacha. Que é bar. A mim sinta ali na minha cubica. A vontade não. Pera que cambia outra música. A mim nunca tem tempo, que conta. A mim que lá que sai para ele. A mim que boa, lindo, bem que sai ganha bomba, você pegou mal. Você vê como é essa bolida, mas fica aqui lá. Então, não tem que botar essa lição, não tem que alguém que sai. Bota para fazer direito, bota para o mar. Não, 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 não. Eu acho. A mim tem vida. A mim acabou o cara aluguer. Não. A mim, que está bem ali para mim, bota esta na. Já está assim, boa noite. Nunca está bem ali para tontaria, está bem ali só para bem trazer o que eu penso. Para bem bater três ali só. Dá tifa, camara. Oi, Américo não bate na inglês. Américo não paga o bless. Américo Gomes. Ninho, conho, cocante. A mim fio não acabou de dar a pancada. Tem confiança. Bebim, para só mostrar a vossa, como aqui está forte. Bem, a América está na pancada. Olha uma aqui, queria. Olha lá, não é da bolsa pancada. Se vou fiança, vou bater com o alma. Não é da bolsa pancada. É que de graça. Américo Gomes está na pancada. Vou falar uma boca inch. Eu estou com todo mundo. Américo agora tem a bolsa guerreira na mão. Boa noite, minha prima, lua cheia. Como é que está a prima? Prima, não está na direita, fica direito do problema, prima. Prima, é que é direito do problema? Direito, porque não disse o prima, que aqui não está. Você é meu filho na live. Um moço é que não tem. Ora che sta a flustrare con ben re di sei puta cara. Che la ti sembra nada mas. Carla Proie di Pina, buonanotte. Mia irmã, molto buonanotte. Come cosa? Pensa, vostra dritta, vostra che ne di bimbo, vostra dritta, per Deus abençoa vostra e abençoa tutti i figli di Guinea. A mica problema che ti sembra, a mi penso, per mi reinter c'è ben. Mia amico. Como é que manda parte em livro de minha tia? De minha tia ou de mim? De minha tia ou de mim? Líder de Chepe, minha tia ou a? Para que alguém se confunde, minha tia ou de mim? Como é que manda parte em livro? Mami? Se minha tia ou não manda parte em livro?
É livro que acabaram facinho. Nunca precisa de livro. Com todo o respeito. Mas me se põe a teoria bem. Pé compra. É. Pé com um sapo a escrever. Que é que o governo está a trabalhar? Pé bater a ponta. E na ganha manga de combo a acreditar. Tudo que aqui de bom. Que no regime na face. A minha ser o primeiro que vai se não comprar a manga livro. Me que outro livro é? De ter onde que minha mãe onde que próprio minha tia o padinho. Você a minha mãe o padinho. E família de minha tia. E de farinha. A minha mãe de farinha, a minha filha de mansoa. Minha mãe de meu padinho. Mãe, nunca vi esse livro. E livro se me empanhava. Na binhara. Se calhar por vir mal, um facinha direitinho, um que é mal. Logo, minha mãe, minha família, não estou a odiar mais. Cabeça agora odio na família jamais. Então, pego o licença, lê que lembra, me espanha teu, com se apontar, pego um se escrever. Tudo que aqui de bom que está a acontecer na Guiné-Bissau. É fácil, é bater nota. Ainda ser o bombaço informativo de Guiné-Bissau. Ainda bem livro, a mim não compra manga, né? Ainda conto a tia, lira de chapéu. Bless. Mas vai apontar, aponta para fazer o segundo livro. Ele não com no. Como? Com os. Um galei. Um olhar só ali na rede social. Ganha todo o respeito. Mas, camisa que livro, me se pôr com essa faço outro livro, com essa escreve na 2019. É 2020 que o general Omar Seco está no poder. De há 3 anos, aquilo que me se pôr com essa escreve. Por bem, depois o sacanar. Para o mercado, não há a comprar tudo. Mas é outro livro de farinha de manco. No din de banco, no din de banco. Ou seja, a menos que a nós gente não cata se de pronunciar as coisas. E falando com a nossa gente, o que é de marinha tudo em nhara. A minha seta, a nossa nhara. Um brinde para vós, vó. Frustrados. Com barulho de mal. Não compartilhar minha felicidade. Nunca tem que bater ficar com minha felicidade. A mim só, não tem que bater compartilhar, não. Minha tia disse bem, nunca sei dar papel com o bobo a casa aluga. Ela cercou o guindes na partida. Daqui partidinho que fica ainda. Que um bocadinho que fica. Ela acaba para cercar o ar. Aí sai, faço live semanal, que eu dava assim. Papel com eles. Falei eles, beijo standar, quem que gosta de boa barral. Prepara, produzir, e com a solução, esse que é a política. Prepara. Prepara com o mal. A mim, líder de Chepin, minha tio, ganha chegar com o mal nunca mais. Uma crítica sim. Não está crítica desse pé. Sim, senhor, porque é político. Vou fazer isso uma minha. Minha era na passada, não quero repetir a era. Mas bota manso, vou sentar, vou abrir guerras, vou banhar líder, vou colocar o presidente da República que não combo as Guiné, ora que vou vai Guiné, vou ter cor de passa. Minha sobrinha de Janeiro, boa noite. Bota sinta, bom, cobra mal, bom incentivar. Se Deus engana, vos, vou falar, bom, vai perturbar lá na Luxemburgo, bom, assim como é. E com homens lelele, que fala. E homens mumá, vos. Vou desculpar. Tô com Deus engana, boss. Vou rir a Luxemburgo com uma boa nova para criar desordem. Vou nesse mundo de Luxemburgo e cá Portugal, terra da Dona Maria Andeca, tudo santos e político, tudo santos e pecador. Boa eleição. Vou por um bom respectivo lugar. Porque a boss dizer nada. A mim que é como põe na minha página. Em minha página pessoal. Nunca tem esse perfil falso. Tudo que é que não está escrevendo, o que é que não está sentindo. Nunca está ofendendo ninguém.
Nta papia ki kna sindi. Anta boss. A boss, bota faz coisas direito. Bom para. Bata incentiva golpe de estado, cana tem nunca mais na Guiné. Nunca mais golpe de estado, cara tem na Guiné. Suma mano que bota ficou bom indeta. A minha alguém já tá na antena, minha puta cara assim. Boa cara tangana conta me tira, nem cana tchau nome de seruna, seruna se vê ali quem. Papi na minha puta cara assim, de como, antes de 4 de julho. Ou 3 de julho. Se não bem cada golpe. Vamos falar aí. Vamos falar lá com ofensa. Uma boca na safra. Uma paciência. Golpe de Estado. Vou não sentir vale bolsa na Europa. Boca na pensar como aqui coitados que estão lá com seus filhos que estão buscando de comer. Para ser filho pão de cada dia. Outros têm a possibilidade, outros que têm. Se cuide. Que mais coitados que não sofrem. Então vou fazer boa política, vou fazer boa campanha, suave. Boa apoio, boa líder. Tempo de subir de categoria, porque vou baixar desse PT lá baixo. E como mal, cana de uma líder, recebem. E lá anda a calunia com uma brema camara que tem escola. Escola é suplemento. Sim, senhor. Escola, e bom, sim. Mas não conseguindo que está na escola, que mais que mata funciona bem de mente do que aqueles que estão na escola. Mas suma, ou quando trata, uma, tipo, a voz própria que está de ignorante, ou que não é para besteira. Não quer dizer que quando bota seguir a voz de ignorante, quando escolhe a infanina, bendina, tabaco de rão, a voz que tem a boca cheia de mim bota para pensar lá na rede social. Antabo boca sigma inteira com nossa linha na Europa, na Ásia, no mundo. Que é que desenvolve aqui país? E tabaco de Irã? Se panhala, está mostrando na televisão um bocadinho. Que é que está fazendo? Ele está tão bem, ele vai com você, era branco, tudo é na cova, chão, é na cova, está com poli. E que está fazendo um ano, está tão bem, abril, mas. Eu cumpo. Jali, quem vai lá? Boa noite, boa noite, boa noite, minha irmã. Tudo dia não abre, tchong e não cumpo. Mas então, tchacou que é cumpo, baia. Mas a voz de Guiné-Bissau, vou ter ficado no dano número, vou ter que vergonha. Que vergonha, esse vergonha. Esse vergonha. A minha amiga Begonha Pereira, espanhola, esse que não é de ouvir, sim. Ele se vê o que está passando ali dentro do Bilbao, um cara fala de outra parte da Espanha, porque nunca se vintou isso na televisão, mas o que está passando ali? Droga e desenvolvimento, não, e também contra a saúde pública, sem ser espanhol, que era na prisão. Mas para como próprio, como eu poderia falar, para políticos lhe próprio. E também manejar com droga, porque não com você, terão de que está pintando dinheiro. E que está pintando dinheiro. E que está pintando dinheiro. Que barcos de jogadas que está apanhado? Lá que está com você, terá. Anda se droga chega aqui, né? A voz que tem em redes sociais, bota chama aqui de traficante, bota folha de droga na Guiné. É fiozinho, bota vergonha na cara. Vou começar a não ter a mudar. Vou começar a seguir lá. Vou parar, esse filme, minha irmã. Esse filme, minha irmã. A minha por estar de acordo, que gostar não faz isso. Vou por crítica política, presidente da república. Uma crítica a cada voz de direito de libertinagem de coba mal na tena, mamê. Um presidente da república na coba do mal, não é. Só na Guiné-Bissau. Só na Guiné-Bissau. Vou na coba Brema Câmara. Vou na coba todo tipo de nome. A vou botar inveja desse governo. E o único nome, como por chamar a voz, inveja. Invejosos, a voz botando inveja. Inveja mesmo. Porque se você tem inveja, você vai botar cinta, vai botar papel lixo, besteira. Vai fazer palhaçadas. Mas tudo é bom na cinta na rede social, bota bem, vou contar uma história.
Tila na pui pa umara sa ina polas. Umara sa subo suprandir bo matalde. Masuma Deus ka sta dentro boss. Ikana chegar sen. Umaru. Tanto y umaru. Como brema camara. E dos gantik bo mi kabak se vida. Só Deus mesmo. Or dia que Deus fala disse ele liki kaba. Nta bona matalde. Mas não parte. Não senti falta. Nem o John Bernardo, nem o Vera. Porque se nem o Vera. Nem o Ritador. Que aquilo que não é assim. Aquilo é homem de homem. Nem o Vera. Tudo santo com esse lugar. Nem a rede social que tem. Nem o Vera, coitado. Para boa, mas descansa em paz. Mas não tem dúvida. Se não descansa em paz. Mas a minha fala não desejou. Para descansar em paz. Não desejou. Para descansar em paz. Mas nunca Deus. Nunca se Deus. Ou que eles como o adiantante. Cena de chão. Para descansar em paz. Mas a boca bom para filhos de Guiné. A boca bom para filhos de Guiné. Porque filhos de Guiné. Filhos de Guiné. A boca. Certo, se engana, fala tudo. Filhos de Guiné, bom ou bom, papai ali? Dime na que vou parir, vou chegar hoje a Guiné-Bissau, né? Que estado que está nesse? Vou chegar hoje a Guiné. Vou chegar hoje a Guiné. Nenhum dia vou chegar hoje a Guiné, irmãos. Vou chegar hoje a Guiné, nenhum dia assim. A minha faz outro mês, 10 anos, nunca vai a Guiné. Mantou a minha terra assim, tá contente, como imagina, contente em castalar. Vezes não toca palmo, mas não tem, nem é linda, boa noite, combatente. Boa noite, não, combatente, incentiva golpe. Boa noite, também, botar para besteira, boa noite, coba mal, boa noite, fazer tudo. Boa coba mal, boca de boss. Mas a líder carismático, o Brahma Camara, tem muita admiração para você. Tenho muita admiração para você. Mandei a Cuba e para a busca eu me li. O mar se soco. Que eu vou dizer assim. É Deus. A os. Que ninguém se acredita. Que lá que está no olhado a os. Menos guindir chepen. Para eu guindir. Partir do rinhateu. Outros só que está falando como ele é discípulo de Deus. Discípulo de quem? Mais do que mim. A você é a minha amiga, se discípulo. E minha família. A mim nunca tem desse pé, nunca tem nenhum palhaço na sua família. Nenhum palhaço nunca tem na sua família. Vou parar com o mal. Para com o mal, a nosso turno não pode. Ou não, está como ultimamente essa... Tentando cambiar. Porque minha líder caceta. Como é que está para toa que a gente está com a mal? E caceta. Não também fica não golipis para rabo. E não coisa, não cascansou ali na peito. Nunca tem dia que não vomitar. Nunca me se chegar naquele ponto. Nunca me esti. Não vai sentado. Não vai sentado. Vou não fazer palhaçada de Cuba. Todo mundo. Que outro lado de Luxemburgo com boca cumprir o seu cunhado canoa. Bata assim, tapa Cuba. Todo mundo. Tô com tá chamando a fidelidade de fora. Bárbara Shaolin. Puta nem inveja dela. Desgraciado. Puta nem inveja dela. O sim, tá chamando o nome de todo mundo. Vasco Corfé, boa noite, minha irmã. Obrigado. Puta nem inveja deles. Que gente que sinta assim, buna coba, buna bota dito. Imagina homem de calça, bota sinta, bota bota dito. Feliciano Pinto. Ser homem? Para bota dito. Chama cara quem passa em nome. Critica quem que era. Copui ninguém nome que Deus caralho. Bota na inveja, então eles mandou pouco triunfar na vida. Eles mandou pouco sobressair na vida. Eles é capu por ser o boca da lugar. Se uma boa fala com uma voz que tem na escola, para ver que uma boa tem que ser uma própria.
Subpretero para estar quebra, cosa para estar com o prédios. Para ser o carpinteiro. Quem que tem escola, que está fazendo trabalho, que não está fazendo a mim, tudo uma de lá. Quem que tem escola, está tendo a escola de trabalhar. Bota fica bom a falar, viva a escola, viva a escola, viva a escola. Vou até demonstrar agora que escola. Escola de quê? Você faz política. Você apoia, você líder. Você vê. Não para com o mal. Não para com o mal. A minha líder provém. Como é que ela pactua com nós? Mas só que ameaça. Minha os entende ali. E cataneria de explota. Se maranje 15 me se perrobance uma própria, se cartão de militância, sinta fica livre. Sumantes. Vamos fazer aqui com miste. Porque cara, quem está contando como é mar criado? A nós tudo não é mar criado. Mas não está tendo alguém que não respeita. Comanda a osso não fazer uma publicação. Um rapaz com sina direto de um alguém de PGC. Papia com fogo para um vergonho. Não vai me pedir desculpa. Não tem que ter caráter, não tem que ter ética. Que eu vou pensar que uma menina tem ética, minha alça. Quem go consegue dizer que a boca não imagina que alça botou aí na rede social ou que bem que se raiva. Não está ser espontaneamente, não está para ver que barbaridade como isto. Quem go consegue dizer que se vê com uma amiga assim. A minha filha que criaram para a dona. A minha dona que era minha dona dando educação de A a Z. Quinta dias. E dando educação de A a Z. A minha nunca se vê com o mal. Uma minha nunca vai aprender com o mal. Nem escrevi na crioula. Vou acreditar que nunca se vê na rede social. Nunca vai copiar. Nunca está contando mentira. Nunca copiar um olhar. Vem escrever. Você não está tendo nenhuma maneira de escrever na crioula. Então, Yara, nunca se vê por certos acentos, se para certas palavras, nunca se vê. Não para bem que a campanha que vai fatigar. A boba não fosse campanha de 2014, até a osso, filho, filho, seguinte. Boca está cansa, boa cuida de boa caça com o meu filho. Vou para com a brema, camarada. Vou para com o Omar Sissoko, vou para com a Fidelis de Forno, vou para com a Suzy Barbosa, vou para com a tudo que filhos de Guiné que está no governo, vou para com a. Vou para com a. Olha, meu homem com volta na minha maior de idade eu tenho atingido. Teneba razão ser o doutor Kumbayala. Não tenho recebido para que homem. Mas doutor Kumbayala, para Deus dar um descanso eterno, minha reia. Vou morrer tudo com o partido. O que disse nem resto. O partido dana aos PRS. PRS dana. E não comandar a mando do PGC. Vou pensar no tonto ou no cego. Kumbayala. Tá diante de bandidos. Não. Pois aqui homem, mano, aqui chiquitinho, mano, aqui pequenino. Basco tá falando chiquitinho, pequenino. Assim como gostaria de homem de caráter. Kumbayala conta com a. Abaixo alguém desse com todo o pensamento. Você agora é que ele caga em despeja assim. Vindo de peixe assim, o que é ter de bom para filhos de Guiné? É puno no mundo, não é ariário. Se uma maneira que está comendo na privada para falar peixe que põe de garopa, peixe que dá de comer, peixe que dá de comer. A mim sincero bandido é peixe que põe na bandeirasco. Tudo que é cancer e peixe que põe, ser o que lá. A voz que sofre de peixe se calhar, a mim não. Nem quer sofrer nada de peixe. O que é que sofre de aquele que partiu? Um que querão. Um que peixe serão. Único, que dão, se calhar e bandirasco, caminho que ia mostrar para um face. Mas nada aqui de bom é cada um. Nada aqui de bom é cada um.
Então, o que eu também sinto, não cria perfil falso, uma sinto que ser perfil proena da cara, boa cova políticos, boa faz tudo que é bom esse. Vou pensar assim que Guiné-Bissau vai adiante. Vou pensar como a general Umar Soko e José Mário Vaz. Acabou de te bocar aí. Acabou de confundir. Que João Mafseta, boss. Umar Cana premite, boss. E tampouco Brema Camará. Cana sofre nenhum tipo de indireta de ameaças e porcaria. E dá-lhe na hora exata. Minha tipo, a minha casa leva desaforo para minha casa. Perre, senhor moço. Vou vai com cuidado. Acabou disso aqui, dentes. Entrompei vos mente. E na cabana da Ana, vos na chão. Vou lembrar que eu faço para a vos. Que las cabalhe? Que las cabalhe? Ora que faço esse plano por para dar golpe. A mi tenia di anti sin papiale, nia di anti, incana menziona nome di tinco papiale. Un papiale che non gente se si viene. Incana chiama se nome, papiale che mantiene, e poi alguien che respita un, e papiale nia di anti, incana chiama se nome lì, perché è alguien di famiglia. E falano altri 4 giorni, facciamo falano una gagne la sonji, falano se non capendo da golpe. Un falano la cubo fianza. La gansi di come, pece se, bomau. Bom, mal, vou ter pena de não é mames, não é filhos, não é irmãs, está na Guiné. Florença Pereira, boa noite. Vou ter pena de que coitados que está a buscar ser pão de cada dia para ser filhos não, de comer. Vou parar incentivar problema na Guiné-Bissau. Quem que cama de 7 de junho? Para eles que perder ser filho, aqueles que perder ser mãe, que perder ser papé. Vou me para 7 de junho, tem. Deus está na seta, bosque lá, porque Deus que está na borrabada. E que está na borrabada, Deus te deu nós tudo. Não para incentivar golpe. Tudo plane, planos que bota faz assim, e tá acaba para chegar. Anta, vou vai com atenção, filhozinho, né? Vou perder minha besta velha, quem quer te apanhar se para vós, me bita vós. Vai, Chico Curfé. Chama nenhã amigo de te apanhar. Você que lenha só de Kevin Camara. Ninguém quer por ir na meeting que lá. Pista. Ninguém quer por ir na meeting que lá. Ali. Ninguém quer por ir na meeting que lá, amigos. A mim tem amigos na PGC, manga dele. Contaram muito bem que eles vou achar política por um pão de vida que eles não política cara dividindo não para com os senhores estou com novena falando com uma é momento e que é momento para chamar quem tem uma dame na telefone para papel que eles a mim não está gravando ninguém não está comendo ninguém celebro bebinha partido cada quem tem esse mente livre lino livre bebe partir do que me se respeita cada quem não partir do que está. Alguma vez pode alguém tirar pu, pelo menos nunca se vira, talvez já tenha preferido falso, e vim na ser página, e não faço direito para povo humano. Pode querer olhar aqui lá, alguém ter PRS, nunca olha. Nunca olha. O único que incomoda que está no espetáculo, com ama, com gosto de tudo ele, e nem doutor, homem que nem este, com baiala. Mas vos como está com baiala, Deus cana por da vos. Como anda bom matar, vou tirar no mundo, sim, se dia chica. E vai tudo com esse partido, e que sobra nem resto, vou querer não de conta. A mim perre este ante 100%, lá com vota para a primeira vez na minha vida. Mas vou boca para ali, vou mover seus corações. A mim me se papia com um arcisseu go em balo. Nunca se ensina hoje a minha vida, se hoje a minha vida. Pia faz questão de tomar medidas para certo mal educados na rede social. Pai como mal acabar. Quem come este baigueira, pai vai Síria e vai Sudão
e bem no nende que guerra tem Ucrânia. Boa guerra, boa para guerra de Cuba mal, cana ajuda, desse pena nada. E cana ajuda. Boa fazer uma campanha limpo e transparente, sim, insulto, boa crítica. Se boa tem que criticar. Uma crítica é que Cuba mal. E que faça parte. Aos boas missas, boa não fala com a. Boa livro sacado, quinta semana na joga bola, que boa missa, boa não faça parte. Quando assim te lê livro, cá livro. A mim não lê livro, dia que eu tinha o líder que pensa que livro. A hora que escrevi, tudo o que está na acontecido de 2020 até a OS, desenvolvimento de Guiné-Bissau. Não cumpre aquele livro, sim senhora. Mas que outro livro? É outro livro. De só que a fuma. Não gana comprar, minha tia, desculpa, com todo respeito. Não gana comprar, não. Porque a menina se me está acreditando na DCP. Nunca pude acreditar, vou contar para dia. A minha mãe tinha uma orelha, aquela que não tem no sonido de minha telefone. Me dei que parabéns, de pus e bem nega. Então, me pegar um tempo que acreditar nela, porque isso é da minha família. Nem que ela nem que punha que pariu mamás. Maria Augusta, menino, são cara acreditar nele? Não. Uma humor se socorre. Você qualquer resposta aqui na Tarabossa, você cobra o remar. Tudo que o líder. Vou votar que trabalho. Aquilo aqui na Tarabossa. Vou votar que trabalho. E que outro coisa? Vou estar falando com esse cheque de bintal, não sei o que provoca que vou falar, não sei o que canto avião. Mas o que está na face? Vou falar estrada, canada, vou ser um burro. Vou ser um burro. Sabe, eu saio de Nhacra, para ver se ontem é doente, se estrada, que está dentro, como é que doente para o hospital, caminho para ali. Mas vou que tem escola, mas vou ser um pateta alegre. Vou que tem nenhum tipo, não somos. Bom momento está bem entupido, suma mana que minha líder, minha ex-líder, Kumbayala está a falar. Mente está bem entupida, abaixo de dentro do teu pensamento, abaixo. Vou cabeça gastar direito. Vou para botar, tenta com uma boa coba, líder carismático, Brema Camara. A minha Brema Camara paga na bless. Homem sofredor, bora chegar. A voz que na juventude, que nem um som de boca capaz de comprar um bilhete. Missa vai a Luxemburgo. Missa vai a Mati, ir a linha, vir a linha líder lá na Luxemburgo. Missa vai. Vou comprar, Latifa, vou comprar um bilhete para Missa vai a Luxemburgo. Francisca Pereira, vou comprar um bilhete. A voz que está ali, vou comprar um bilhete para o pai Luxemburgo. 29. Missi vai pá. Vasco da Areta, vou pagar um bilhete e missi vai Luxemburgo pá. Mudar o caçamba, vou pagar um bilhete. Vou comprar um bilhete e missi vai Luxemburgo, cara que cara, que ele tonto. Vou parar com o mal. Se vou criar desordem na Luxemburgo, não sei como a Luxemburgo inteira é pequenino. Vou nascer Luxemburgo inteira é pequenino. Vou na cidade de Vila. A mim bem Luxemburgo, 3 dias. Vou ficar por semana na rua de Vila. O frio como não fuma cigarro, tá? A polícia está vindo em Pontão. Que eu não faço lá. Vou pensar como é em Lisboa ou Bilbao. Não, não. Ou vai receber ofensa, ou vai criar desordem. Se vou criar desordem, anda bom e se vou líder fica ali na Portugal. Vou começar a ir para Guiné, vou ficar bem claro. Vou começar a ir para líder chegar, chegar para Guiné, para ir para Guiné, para fazer campanha. E não é bem desse livro. A vos pequenos traficantes, que está ali que está apoiando o líder de Chepin, vou ajudar no dinheiro.
porque dinheiro livre o Canadá. Para mim comprar, para fazer campanha. Pode ir no Cumbu, para fazer campanha. Porque a mim me sentem grandes gentes, gente de Chepen, para embater aqueles. E que não quer dizer que com os pequeninos, partir os sinhos, não. Para eu ser partir o grande, apesar de criminoso, mas partir o grande, a mim seta. E que partir os sinhos, apesar de tu intriga nesse partido. E tu montou na arena cerca de ser militante, na cerca de ser ativista todo dia. Uma missa para as eleições. Missa para as eleições. Está bem, combatente. Vou parar desinformar. Vou parar botar, incentivar golpe de Estado, o cara tem. Uma roupa vou matar. Vou ter que surpreender, vou fiar, vou parar. Guinenses, não para. Alguém está chamando esse vinho, só isso na rede social, que é bem, bem, assim, tem papel, esse tom da rede, vai, como assim, mas... Para ele saber se serve a bom, nunca tem tempo para militantes. Dote, vou achar que uma mina brinca. A mim me se vai luxar uma, só que a mim que tem com boa. A mim está muito foro, porque eu não pinta na minha cau. A mim que pinta na minha cau. Nunca tem dinheiro, como é que eu não falo em que? Ana Madeira, boa noite. Nunca tem dinheiro, me se vai Luxemburgo, como é que não tem como? Como é que não vai? Me se vai para hoje, minha líder carismático, homem que salva aqui na emissão, na mão de bandidos, para uma camarada. E acaba de entregar na general de povo, general de estrela, gerador de desenvolvimento. Uma resistência com embalo. De um Américo brabo. Thank you. Muitas graças. Merci. Onde era, ma? Américo Gomes. E faltou o Juju Delgado. Nha artista, nha ídolo. Que bem que se bomba, mas. Peixe, se a voz que você tem que estar fazendo. Você tem que estar bailar. Como a própria, como por falar, você tem que bailar no fundo do Oceano Atlântico. Porque vou trabalhar. PZC. Zacabou. Partido com o governo. Canto ano. Nada que vale. Boca fascina Guiné-Bissau. Um bai Guiné-Bissau em 2012. Não chega mais de golpe de Estado. Buraca do golpe. Riba em 2013. É prender, o que está naquela boca bobo? É prender o Tchanda Bissau. Para ver o que custa de tabaco de Irã. Vou nem sentar para botar conta quem quer. Já tem nada contra que homem, gente. Mas que é de bom que vou fazer? Veja-se. Nada, vou matar tudo bom quadro de Guiné-Bissau. Por isso, filhos órfãos. Por isso, filhos sem papel, sem mamê. Vou matar tudo. Qualquer moral que você tem me bata contando, tá bom, pensa, bom, papel criatura só que é. Nem menino de 7 anos, se vê que história é de Guiné-Bissau. Suponho que minha filha gosta que vou cobrar, vou um menino de 4 anos, vou pôr uma boa mal de espírito. Vou pôr minha filha na Guiné-Lala, na Bissau, vou soltar, vou arrebentar a cabeça. Que aquilo duro faz parte da política. Ódio para quê? Tu que está falando um gol, não tem que ter ódio num outro. A mim cá não odia ninguém que está na PGC, assim, cá pode odiar ninguém. Não por ter desavença, não critica um outro, não cobra um outro mal, mas cá pode odiar ninguém porque a minha lugar e que existe espaço para ódio para ninguém. Aos, na papia suave. E na bem dia que na papenda muito mais melhor. Para bom entender como tem aqui parte de educação. Que boca tem nem ideia mesmo. Na bem da voz, lição de moral. Na bem da voz, ela. Para não baixar a música um bocado. Na bem da voz, lição de moral.
furcava o bucată de murar. Mă operă în somn bucărinii. Bucă cum se alță. Bucă simtă să o mă înfălă. Că vă tem ne închilis că te fălă. E băgiură marcheriadă. E că te ne ducă. Să e buru medic, oară pe sicoră, pe atât cu vă mal. Că bucă si că mă tăm pe căruta pe repasenze, pe limiti. Pe căruta prendi, că e ca si bi. Amin aprendi, nu am câginte de pește se. Amin cu o arătură tipul mal. Bă așa cum a. E campania când ai venit algum mal să faci în faitul. Nu, no. Niciun somn care nu faci în faitul. Să o ghită faci în pena. Obrigado, John. Ghită faci în pena oricum de fiuzine. O alguien clant, bază un lider. Dar simte pe mine bate copa mal. Bă, că te ne contă de somn. Pa chi pecador. Pa chi familie îndare, chiar mundare, chi gine îndare, auzi că ten. De că pun în el. Că că bună gania, nermos. Că că bună gania, ninga mică simtă necoli. Brema că mă răcunțe, un bia că eu e el. O ce în zele vruntare, mentre mă răcunțe în Lisboa. Umăr să o concunțe în Gine, antre din migra. Será que domingo se mão espera com um cibos? Com um si que trata com pecador? Não para, não faça campanha suave. Não para com o mal que não ajuda nenhum de nós líder. E que não ajuda. A mim me está para a imagem de minha líder, para a mais longe. Então por isso um cara manchar. Cara mancha a imagem de minha líder, não. Homem culto. Homem sofredor. Prema camara. Má de pá. Pá de povo. Onde há alma. Deus só cupo de pago. Mas ninguém. Só Deus mesmo. Cupo de pago. Disse aqui que não está cobrando mal. Como bom filho que está cobrado. Disse eles é cobra. Corson tá bem? Agora como é no povo? Manca ter na reação, bá, perdão. Não ouvi por conversa. Respeita por palavra. Corson tá bem? Agora que é no povo, não tá me sabendo. Para me responder. Manta lembra um bocado de uma amiga cavalo de Troia. Suma que ginte de peixe excessivo. Cavalo de Troia, daí tá pincado, não. Putos catouça na cara, tá pinca. Vai atacar, vai cova. Mica cavalo de Troia. Eu me era com bem bem facinha, André, a tia era acompanha, raiva, há mais tempo. Não tá tentar controlar minha nervo, minha tensão, porque não tem problema de tensão. Não tá medicando, não tem problema de ansiedade, não tá medicar. Só para ver de política, campanha, tudo o que é um gato parido que ela. Tem meninos pequeninos. Filhos de políticos estão sentando a ser casa, não de ouvindo, não era chamando em rede social. E não tomando tipo otárias, otários. Vou acreditar. Alguma vez vão de filhos políticos, bem sentando na rede social para falar mal. Só a nós mesmo, não te abre o olho, não abre pestana. Não vai não criticar. Um crítica normal. E que crítica de como mal? Se uma mulher com olha, homem lá de Luxemburgo, me encanta bota dito, Feliciano Pinto também, e na chama carequim para esse nome, que ele está põe no nome de carequim. E cada um se chama nome. E cada um se chama nome. E cada um se chama se mulher põe nome, se homem pula nome. Puta nem inveja de companheiros homens. Eles é tudo. Posseiros são eles. É que é tudo, minha irmã. Busca tampouco sair na vida.
acabou de inveja de companheiro. A mim se encatene. Perfumado com a porta, me pedi favor. Manca por sentir mal que ninguém. Nunca pude, minha irmã. Nunca pude. A dia se entra na. Prima, posso ali. A dia se entra na. Na direto de. Como própria, de. Minha compadre. Homem lá de. Como que se nome próprio? Armando Conte. Não entra, só uma olhada para ter coisas de. Nunca se fica junto para a caneta, nunca se coisas de ajuntamento. Não entra, só uma fala boa noite. Vou acreditar com uma. Um tal página, nome de. Como é que se nome? Cucaracha feia. O espanhol está falando cucaracha, significa barata feia. Consegue não cobrar mal. Consegue não cobrar mal. Mas que é com um conselho? A pouco conselho, mas nunca conselho porque é um perfil falso. Uma cobra mal, nunca conselho. Vai que é com um comentário. Vamos falar com o meu compadre. Para respeito com o Dene Pobó. Concessão porque não trabalha no passado. Não pediu desculpa, pedindo não conta, não desbloqueia outro. Melhor pensei ter uma feliz noite, porque na página em camisa para pôr besteira. Sai de direto. Para evitar um camelho. E tem mangas seguintes que não tem a consideração para ela. Bota de bem um comentário na página de 20 que não estará bem. Sim, que estará bem com alguém. Nunca está comentando essa página. Não está limitado. Não está respeito. Sim, que a gostosa não está passa. Porque essa página está tudo direito de publicar. Que aqui me se... Não sei, só... Nunca que eu de direito de Armando. Mas vou botar entrar no direito o seguinte. Bobina cobra mal. Boa própria barbaridade. Boa facilidade. Boa insulta a todo mundo. Que gente não faz aquele bom, bota com a palma, se boca preto com a palma. Boca lá, boca. E melhor para vós, minha irmã. Boca lá. A minha mundo nunca olha. Sou uma filha de Guiné. Gente está vai para diante. Mas eu vou ficar bom em nenhum atrás. Sou uma caranguiz. Vou para filmar, né? Vou dar Antônio aqui que disse. Vou dar Armando o que disse. Vou dar John o que disse. Vou dar Amaro o que disse. Vou dar Mariama o que disse. Vou dar Elsa o que disse. Mas não parece, minha irmã. Como mal. Cara, não muda nada. Vou me citar uma só que vou fazer isso. Uma. Jomaf. Jota. Queme. Que tem nada a ver. Nada a ver mesmo. Jomaf disse a voz. Uma de soco. Bota nota, só uma de soco. Nem se jornalista fazer só uma pergunta. Olha o que é que tá papel. E ter a resposta, hora exato. Hora exato, ter a resposta. E que eu preciso para ninguém vá falar. Falece. Ele procura capitaneando isso aqui. Deu ele. Pac. Na hora. Não para. Vou parar de desinformar. A Bosco fala bom para ele, o Xamburu, quando chega lá dia 29. Acabou mais nada. Acabou mais nada. Vou vai. Mas quem que filho de Deus pate em bilhete? Nunca por bem do Xamburu de caminhoneta, porque 18 horas e 30 minutos. Nunca na para mim, também o Xamburu de caminhoneta. Não está bem dia e de apanhar a caminhoneta ali na de. Luxemburgo até Bruxelas, minha avó até Santander. Mas longe um capo de bairro de caminhoneta. Se não tenho muita gana de assistir. Presença minha líder. Vou acreditar. Nunca tenho medo nada. Nunca estou vivendo em Luxemburgo. O que eu vou me estancar legal? A mim tem documento. Nunca estou vivendo lá. Se amanhã mandar uma carta para quem não provoca ninguém. Mas ninguém tampouco o cara fazer desordem na cara de minha líder. Não. Aquilo eu vou poder ter por claro. Nunca, domingo, semana espera, sair bem Lisboa, para quem vai no aeroporto, para querer desordem. Nunca.
Para ver que sempre vou ter em mente frustrado. Vou estar derrotado. Vou estar confuso. O que é que tem? Vou frustrar não? O que é que tem? Oh, pera, não vai na urna. Quem ganha para mandar? A mim não pedi filho de Deus que não compra milhete, não cobra só fim de mês, nunca tem dinheiro, pá. Mas sim cobra tão fim de mês, nunca por deixar pagar né, gastos para comprar bilhete para vai. Porque a mim nunca recebi milhão, que mínimo sim que está pagando, que não tem que pagar caça, comprar comida, nem que está chegando não próprio. Não deixei assim, irmãos. Brinde para vos pedir sexta. Deixa o Gomes, boa noite, minha amiga. O Sigma, não está bem som. Para bem conta que não tinha preparado. Ou se não está bem com o Não. Não mostrei a minha parte civilizada. Se não é conta com a nossa, que não tem Z15. Não tem só terceira classe. A pouco está falando que não tem terceira classe. A pouco é a classe com o cabané. Qual a classe com o cabané? Vai sentado. Nunca me se atingiu um de com massa de Deus. Nunca me se capa bem bom. E para ver minha família de mim. E capa bem, que é que bom com sorte que eu vou ter. Mas capo sacando minha casilha. Capo sacando minha casilha onde é que Porque cana é bem bonito. Vitória, certa filha, fia. Não para. Não vai se andar. Vou dar só um segundo. Nem se fumar cigarro. Nunca tenho esquerdo. Vou pegar só um bocadinho. Bueno, alguém volta já. Vai buscar amanhã, não acusar. Vamos fumar cigarro. Acaba aqui alguém com um tudo tipo de mal. Vou parar a conversa mal no perfil falso. Me vou mal que não é feita em jamais. Mas vou acreditar. E tem entra ali, passa lá para outro lado. E ganha de atingir. A mim, tudo aqueles que estão na PGC, cantaria bem que não era espírito não seguir para eles. Cobaruras, irmã, minha mensagem para vós, vou ajudar a boa líder. Ana Mendes, boa noite. Vou ajudar a boa líder, vou parar um deal no fundo do mar. Vou acabar com essa carreira. Vou parar. Nunca se enguia a fati. Ai, minha irmã, nunca se vai boi quim. Minha irmã, nunca se vai boi quim. Me se meteu, nunca se vai boi quim. Tampouco hora tarde já. Dentro de 5 minutos na saída direto. Desculpa aí que é para mal. A mim, se sim, que aconselho alguém tem vida de meter na direto para ver ele. Restando, responder alguém por vir entrar e para pegar cova mal e direto, cara, cova mal esse direto. Para mostrar a gente como a gente tem que lado de educação, que andado. Vou desculpar. Nena linda, grande combatente. Nena linda, me vai Xamburu. Vou receber desde 2014. Não, 13, nunca chega no Xamburu. Me vai no Xamburu. Ai, Deus.
care crie disordine. Boca pare crie disordine de cobă mal. De tentă pate în bing, cu să zi pate în timida. Mă voi e care de king câte ne meru de king. Voi e care de king câte ne meru de king. King câte ne meru de king. A mi me, nu te respita. Yo, ali king că papie cu miaus. Ali nier molesc. Că fără bună uite niamana. Na minha publicação com face, ele que vai papia como um senti no coração. Vai me pedir desculpa. Pedir desculpa, sim senhor. Vou para fazer política de coba mal. Coba mal can ajudar desse pé nunca. Ai can ajudar. E can ajudar. Se não é bom tentar. Mi tilda na lama. Mi educa te respeito. Respeito que alguém te tenha. Porque a mim tanto vinte que chamam, que tá chamam ultimamente, que tá pia comigo. Não tenho respeito para que vinte. Principalmente minha mãe tá sofre problema de atenção, minha mãe passa mal. Minha tia, irmãozinho, minha mãe. Cata miti cu mie, pe bere niatiu de SP. I canto familia cu bloken na Facebook, pe bere niatiu de SP. Boca se bica că te îmbota bine sunt ale bune definite de SP. Toc bota fără în cuma, sang de SP malgos. De te în sang malgos. Nu un sang egal, mă, sang de rubor meu, sang, a mine sang dosi. Pentru că mi-a un corazon dosi. Nu un odiu ca te la. Vou para. Mas se boca para, então, haja tu. Haja vosotros. A mim, a minha desgraça de PGC, então me sou eu sempre. Desgraça de PGC, então me sou eu sempre. Porque desse pé destruir, desse pé, PGC destruir tudo que é que brancos fica na Guiné-Bissau. E dano tudo. E dano ama tudo, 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 tudo. Nada com que está direito. Tem que estar tua Maria da Fonte, que está lá. Pensa que ele é o único que ressuscita. Que morre. Tudo dano. Vou acreditar. Tudo bom dano. PGC. A voz tem que vai ao museu. Vou entrar no museu, vou ficar lá. Na história, quando eu estava a passear, não vai a visita, não falei, ah, esse vai, PGC, sei lá que vou ter que vai, museu. Vou para blá, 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 papia palavrota, palavras indecentes na rede social. Porque aquilo, fogo, nunca se vê assim aqui. Rapaz tem, nunca se vê a boiquinha, irmão. Nunca se vê a boiquinha, rapaz tem, identificando. Nunca se vê a boiquim. Nunca por emitir uma linha direta. Lo sinto. Não sinto tio, minha irmã. Não parece. Não para como mal. Cada quem pretende ajudar se partir de melhor forma que por ir. Como mal. Cana por ir para partir e vuli. Se não ir atrasar. Guintes na curri. Sabe não buscar guinte para vir volta na minha partida. Da boa acha como não tem que vai para batalhas, fama, raças, bate fala guintas de gentil, guintas de yes, guintas de que outro, não. Um papel banheiro, quem que pariu com o sapato na pé, ninguém. Quem que pariu no berço duro, ninguém. Talvez é princesa de Inglaterra, nica pariu, e compraram ali puro lá. Ou de Espanha. Mas não sim que pariu na Guiné-Bissau, quem que nasce no berço duro? Uma rede social mentira mais chula de que é barrade. Ali na rede social todo mundo é diva. Quando é que é diva? Todo mundo é homem. Macho quando é que é homem? Porque macho é de verdade.
Homens zibarrados, tudo está na Guiné-Bissau. Homens zibarrados estão na secura de trabalho ali na Europa própria, até na sua ocupação. E cada está na barbaridade, bata coba mal, bata intriga. Pelo essa desgraça que fascina a rede social, é na Guiné-Bissau. A nós guineenses não está pensando como a nós imigrantes. A nós se caem nem imigrantes, nem irmãos. A não ser um simples refugiado que sai de Guiné-Bissau em busca de uma vida melhor. Não espalha para tudo parte do mundo. Vos não tem tene boca para falar com uma estrangeiro em Tinoteira. Mas vos sabe. Se cercaram na carretera que não está nem onde é que não vai. Não para. Não vai sentar no hospital. É governo, vou respeitar, é como a própria, presidente da república, presidente de todos os filhos de Guiné. Vou respeitar o Maurício Sokoimbalo, vou respeitar Brahima Camara, líder carismático, homem humilde. Bah! Ostan Napito, mancana muri, mancana muri para mim meter uma caixa mais caro. Um café sem na aguenta. Um café sem na aguenta, né? Um calachu. E justa. E na passando da limite, fica só não engolir. Não engolir cabeça para na tragalso. Na tragalso. Rapaz, te boa noite. Obrigado. Um café sem na aguenta. Pancabim, papia mal. Que cangame si, vou ficar direito, minha irmãs guineense. Beijo para vós tudo. Para Deus abençoar Guiné-Bissau, para Deus livrar no presidente da República de tudo mundo funessa, no líder carismático Brahima Camara. Para Deus tecer direito e levantar direito, para que nenhum diabo, para que nenhum pecador malfeitor cruzar no caminho. Para Deus abençoar na viagem. Para Deus abençoar Guiné-Bissau. Com seus filhos. Vou ter uma feliz noite. Terça Vinícius. A deixar vos. Beijo para vocês. Tchau, tchau. Obrigado para vocês tudo. Para atenção.